Embora do trampo, hein? Primeiro rolezinho, primeira gravação da XJ. É isso aí, acompanha aí com nós. Liga buracada não, galera. Cheio de buraco aqui. Onde eu moro aqui é conhecido como queijo suíço. Tomar no cu, um semáforo atrás do outro. Vai devagar, tio. Cara, essa cidade tem nego braço, hein? Eles têm que tomar cuidado.
reta. Isso aí, galera, primeiro rolezinho de XJ, hein? Consegui colocar a camerazinha aqui. Final de semana ficou chovendo, final de semana inteiro não consegui gravar nada. Ansioso pra caralho pra poder gravar, não conseguia gravar porque não parava de chover. Hoje meti o louco, fui com ela pro trampo. Tô aí gravando agora, indo embora. Não dá pra esticar não, aqui os caras metem uns comando aqui escondido aqui. Buraqueira. Isso aí, galera. Por hoje é só. Acompanha aí que eu vou gravar uns vidinhos ainda de moto aí. Vou gravar mais uns par ainda. É nóis. Até a próxima. Falou!